no bloco Invasão apresenta direto do estúdio Ponto Sonoro. Estamos com os Pontas!
Nós somos os Pontas de Sorocaba. Então, a banda, ela começou... Eu e o Joca, a gente já fazia parte do Bela Abstrata, que era uma banda aí experimental zona. A gente começou a gravar com o Bela. E depois que o Bela acabou, a gente ficou ainda com o computador, com o programa e com as ideias aí. E a gente foi gravando. E a gente foi vendo que a voz, assim, não fazia muita diferença. A gente queria mesmo tocar. E foi ficando instrumental. Daí chamamos o Bruno. O Bruno gravou também umas músicas nessa época. Daí conseguimos pegar o Fábio, só que daí entrou o Pijama, né? Que era o outro baixista que tava com a gente, que tocava no Volpina. E daí quando o Pijama saiu, de novo o Bruno entrou e tamo aí até hoje, tocando, fazendo som, gravando, gravadorzinho de fitinha. Bom, pra achar os Pontas, tem na internet, no Facebook, / os Pontas, tem perfil e a fanpage também. Tem no Trama Virtual, / os Pontas também. Toque no Brasil tem também, os Pontas. Tem no YouTube também. Que mais? Tem vídeo no YouTube. E é isso aí, é facinho de achar os Pontas, na verdade. Tranquilo.